Açores, da Madeira ao continente. O que interessa é que sejamos boa gente. Não importa ser dos Açores, da Madeira ao continente. O que interessa é que sejamos boa gente. Ninguém tem culpa do lugar onde nasceu, seja cristão ou ateu, branco ou preto não faz mal. Ou mesmo até de Macau ou da Guiné, não importa de onde é, se é filho de Portugal. Não importa ser dos Açores, da Madeira ou continente. O que interessa é que sejamos boa gente. Não importa ser dos Açores, da Madeira ou continente. O que interessa é que sejamos boa gente. Todos unidos podemos ir mais além e honrar a pátria mãe nesta terra de grandeza. Por isso eu digo, acabe-se com o bairrismo e haja mais portuguesismo entre a raça portuguesa. Não importa ser dos Açores, da Madeira ou continente. O que interessa é que sejamos boa gente. Não importa ser dos Açores, da Madeira ou continente. O que interessa é que sejamos boa gente. Madeira ou continente, o que interessa é que sejamos boa gente. Não importa ser dos Açores, da Madeira ou continente. O que interessa é que sejamos boa gente. Ninguém tem culpa do lugar onde nasceu, seja cristão ou ateu, branco ou preto não faz mal. Ou mesmo até de Macau ou da Guiné, não importa de onde é, se é filho de Portugal. Não importa ser dos Açores, da Madeira ou continente. O que interessa é que sejamos boa gente. Não importa ser dos Açores, da Madeira ou continente. O que interessa é que sejamos boa gente. Todos unidos podemos ir mais além e honrar a pátria mãe.